bombas agora ali, olha. Nós estamos vendo várias bombas sendo jogadas. É a atuação do Exército para tentar conter os parentes dos militares que querem entrar no prédio da Assembleia Legislativa. Tiros de borracha. Este outro foi contido. Um dos manifestantes que enfrenta um policial do exército é preso. E este homem de camisa branca se rende e entrega uma arma ao soldado. A situação continua tensa. Continua sem negociação, nesses 8 dias de greve, hoje estamos chegando a um ponto quase não aceitável. Não estão aguentando mais. Os militares não estão aguentando mais a pressão, estão proibidos de tudo. Como eu disse agora há pouco, até a imprensa foi barrada. Aliás, até um carro do SAMU. Nós não vimos nenhum carro aqui. Deputados, sem meia dúzia de deputados de oposição que estão aqui, até os deputados não podem entrar. Um deles, o vice-líder da Assembleia Legislativa, saiu para atender um amigo. Foi barrado pelo Exército, não pode voltar. Não estou culpando o Exército brasileiro, está cumprindo o papel dele. Papel ordenado por pessoas superiores a eles. Infelizmente, é o que está acontecendo na Bahia, a vergonha para o Brasil e para o mundo. Lamentável. Além dos acessos ao CAB, Centro Administrativo da Bahia, estarem bloqueados, a Assembleia Legislativa está sendo vigiada também por helicópteros do Exército Brasileiro. Um verdadeiro aparato de guerra. Ou seja, estamos novamente governados por generais. O exército, com aparato armados, não quer deixar a população baiana entrar para cobrar seus direitos de democracia, porque eles dizem, o PT dizia antigamente, que é um país democrático. Isso prova que a democracia no país em lugar nenhum existe. Estamos aqui apenas cobrando nossos direitos. Se eles estão trabalhando, é a obrigação deles trabalharem. Mas eles têm que dar segurança à população baiana. Que a última vez que da minha idade viram o exército ocupar esse país foi na Revolução de 1964, onde o governo na época foi exilado em Recife, na ilha de Fernando de Noronha. Cadê os direitos humanos? Jacques Wagner, a quem os baianos elegeram, acolheram esse homem, que eu não sei de onde ele saiu, tá? Cadê Jacques Wagner? Cadê? Cadê ele? Cadê o secretário de Segurança Pública? Cadê? É o mínimo que eles podem fazer, é dar o direito que eles querem, que eles estão pedindo, tá? Eles são as camisas, eles dão segurança a eles. O que eles estão pedindo aí não cobre um dia de lazer, não chega nem perto de um dia de lazer, numa sentada num restaurante que qualquer um deles dão, não. Nós chegamos aqui. São 7 deputados da bancada de oposição na Assembleia. Estamos sendo impedidos de ter acesso à nossa casa. A área toda foi federalizada por um decreto de Dilma. E aí todos os deputados estaduais perderam autonomia para ter ingresso à Assembleia. Estamos negociando com o general. Por quê? Porque temos interesse em colaborar. Estamos indo aqui para, juntos aos líderes do movimento, tentar chegar a um entendimento, uma negociação para terminar esta greve, que não é mais de interesse, principalmente da sociedade baiana, que já sofreu muito desde a última segunda-feira, quando iniciou esse movimento.